Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindos a mais um vídeo e hoje vamos conferir aí mais uma caixa de som que você encontra primeiramente no canal Jeff Recomenda. Tem um aqui, um lançamento e mais um da marca X-Double. Já tem um tempinho que passou aqui modelos desta marca, né? E aí, tô aí com mais um que é a X-Double Wake 1983. Mas espera aí, galera, não estranha não. Por que, Jeff, você está apresentando ela com esse saquinho? Galera, ela veio dessa forma. Acontece com alguns vendedores no AliExpress que eles não mandam com a embalagem, né? Exatamente para poder facilitar ali a hora de passar na alfândega e você não correr um risco de talvez ser taxado dependendo do tamanho da embalagem, né? Por isso que eles mandaram dessa forma para mim. Mas não importa, o que importa é o produto. Bem que eu queria a embalagem, né? Mas tá bom, tá aqui na mão, vocês pediram. Bora falar aí tudo que ela tem a oferecer. Pois então, pessoal, essa caixa de som eu comprei no AliExpress, demorou pouco menos ali de 20 dias para poder estar chegando até meu endereço. Como eu informei para vocês, não fui taxado. E é uma caixa de som que custa pouco mais ali de R$250, dependendo da promoção, até menos. Isso podendo variar para mais ou para menos também. Isso vai ser de acordo com a promoção, o dólar, isso tudo influencia, né? E aí, galera, tá aqui a caixa, juntamente aqui com o seu manual. Eles mandam tudo direitinho, só não manda a embalagem, né? Tá aí o modelo Wake 1983. E tenho aqui também, ó, cabo auxiliar P2, juntamente com a alça de transporte, cordãozinho aí padrão que você coloca aqui na lateral, que eu já vou mostrar pra vocês. E temos o cabo aqui de recarregamento, sendo ele o tipo C, o outro lado USB tipo A. Conhecendo aqui o acabamento sobre essa caixa de som, lembra muito alguns modelos, principalmente da TuneSmart, né? E tem outras marcas também que ele vem mais com essa pegada de robustez, como dá para perceber aqui, ó, no seu acabamento, mostrando aí os detalhes, principalmente aí de parafuso. Lembra muito uma coisa, digamos que industrial, né? Então ele tem um acabamento mais para esse estilo. Por quê? Temos uma caixa de som aqui com estilo de robustez, juntamente que tem as resistências contra queda e contra água. Ah, ela é toda emborrachada em volta, como dá pra perceber aqui no acabamento. Muito gostoso ao toque, toda borracha assim em volta, né? E aqui nas pontas, aqui é um plástico, né? Nas pontas, inclusive até liguei ela aqui sem querer. E aqui temos, olha só, a proteção metálica na parte da... Essa aqui é a parte da frente? Deixa eu ver aqui. É, essa aqui é a parte da frente. Deixa eu verificar aqui. Galera, é o seguinte, ela conta com dois drivers nas pontas e conta com dois radiadores passivos. Agora, eu não sei, o de trás é praticamente certeza que é um radiador passivo. Olha lá, dá pra perceber, né? Aqui no meio, grande, né? E aqui no meio, agora eu não sei se é um woofer ou se é um outro radiador passivo, mas é pra ajudar no excursionamento aí dos graves, né? Pra entregar aí bons graves. Bom, no acabamento em si, muito bacana. Na lateral aqui, ó, tem um local onde você coloca a alça para transporte, né? Pra ajudar aí você, por exemplo, quiser fazer uma caminhada, uma trilha e deixar ela pendurada na sua bolsa, no seu cinto, na sua calça, algo assim do tipo, né? Na sua bike. Então, é uma caixa de som com essa pegada aí. E ótima portabilidade e certificação aí contra a água, né? Ela sendo a prova d'água. Bom, além disso, aqui acima tem os seus botões de comando com os LEDs indicativos. Lembrando que ela tem três métodos de equalização, que é muito bacana, onde você altera entre um e outro para você ver ali qual que melhor pré-define no seu estilo de música. E lembrando que esses três é um que vai ajudar ali um pouco mais nos graves, para quem quer um som um pouco mais encorpado, um onde vai realçar um pouco mais os agudos, e outro que é o método de equalização padrão que a X-Double utilizou nessa caixa de som. Aqui acima temos o botão de mod para você alterar os modos, botão EQ para alterar as equalizações. Olha lá, agora tá, acendeu o branco, o verde, e quando apagar é porque é a equalização padrão aí da caixa. Botão de menos para diminuir e a retroceder a música, botão de mais para dar play ou pause e a ativar aí o modo hands-free para você atender chamadas. Temos aqui o botão de mais para aumentar o volume da caixa. E esse microfoninho aqui é que essa caixa de som tem a opção de você chamar a assistente de voz do seu smartphone através da caixa de som. Lembrando que ela tem um microfone embutido, né? Então você consegue fazer aí a busca por voz. Claro, tem que estar conectado aí com o seu smartphone para poder fazer essa busca, né? Então muito bacana, são boas funções, inclusive não acabou não. Na parte de trás ela tem aqui a entrada para cartão de memória, auxiliar e a entrada tipo C de recarregamento da bateria. Muito bacana, né? Bom, galera, aqui na descrição vai estar o link para compras, se você quiser comprar
comprar uma pra você. Fique comigo até o final do vídeo aí pra você avaliar, ver tudo que ela tem a oferecer, sobre a minha opinião, o que, que eu achei e tal. E também, na descrição, vai estar os outros produtos da marca X-Double, que já se passaram vários aqui. Se você quiser conhecer e passar a saber aí um pouco mais sobre a marca, caso não conheça, então vai estar a lista na descrição. Juntamente também, ó, com a rifinha que está rolando no momento, em parceria do canal Jeff Recomenda, com Dezão Rifas. Vai que você pode ser o próximo ganhador, corrido pela Loteria Federal. Você pode estar escolhendo tanto o produto ou o Pix, se você estiver precisando de uma graninha extra, o Pix aí no valor que é o produto que estiver rifando aí no momento, beleza? Participe, boa sorte a todos. Vamos lá então conhecer a fidelidade de áudio dessa caixa. Você quer fazer uma melhor análise, utilize fones de ouvido. Como de costume, vai alterando em 50, 70 até chegar em 100% do volume. E lembrando que ela tem os 3 métodos de equalização, vou alterando aí entre eles para você ver qual que melhor te agrada e para você avaliar também a assinatura sonora dessa caixa, beleza? Então vamos lá, curte o som aí. Muito bem, pessoal, 50% do volume na X-Double Wake. Caraca! Ela já tá, digamos, até que andando sozinha. Olha só! Nossa! Realmente o grave. 50% do volume, olha que tá na equalização padrão, galera. Sem tá ativada aí o reforço de grave. Olha só, ela tá girando um pouquinho ali, ó. Olha lá. Caramba. Ó, grave até o momento tá excelente. Subgrave, caraca, a caixa tá girando. Médio e agudo muito bem controlado. Vou aumentando aqui para 70%. Nossa! O bom que é X-Double sempre tem muito, na questão de graves, muita eficiência, né? Trocando aqui de música. Equalização 2. Realça mais os agudos. Olha só. Médios também. Só que mais os agudos. 3. Grave. Deu mais subgrave pra caixa. Trocando de música. Aumentando para 100%. Nossa! Caraca! Muito boa. A opção grave. Equalização padrão. Essa tá melhor na minha opinião. Nossa, ela é potente, hein? Equalização 2.
agudo, médio e dá mais grave e subgrave. Muito bom. Olha só. Caraca. Treme. Você sente a batida forte dos radiadores. Nossa. Sensacional. Bom, pessoal, então considerações finais sobre essa caixa de som. É, como vocês perceberam, a questão do seu acabamento, super aprovado, é uma caixa de som muito bem construída, resistente, com uma pegada de robustez, juntamente ali com um jeitão meio industrial, né? Mostrando seus parafusos, a questão ali de ser toda emborrachada nas laterais, e o bom é que ela vê essa alça de transporte para você levar para os lugares, né? Isso ajuda demais. Ela tem a certificação contra a água. E aqui, galera, eu quero falar para vocês algumas informações que eu estava olhando aqui no manual que ela tem a oferecer, inclusive na questão de bateria, a questão aqui também de potência, né? Ela tem a função hands-free, que dá para você atender chamadas, que é legal também, e a função para você chamar a assistente de voz diretamente na caixa. Seguinte, galera, o Bluetooth dela é o 5.0. Digamos que tá ok, não é o mais atual, o 5.3, mas 5.0 tá legal. Se fosse abaixo disso, aí já não seria muito bacana, né? Para os tempos de hoje, digamos assim. Ela conta com 50 watts de potência RMS, segundo a X-Gobo. Galera, ela tem uma potência muito boa. Porém, acredito que não deve atingir aí os 50 watts como a marca promete. Acredito que deve chegar ali uns 30 watts, pouco mais de 30 watts deve chegar. Ainda mais quando você utiliza a equalização número 2, onde ela realça um pouco mais as frequências mais altas, onde ela preenche um pouco mais o espaço e joga o som um pouco mais longe, né? Então ela tem essa facilidade utilizando na equalização número 2 de jogar o som um pouco mais para longe e dar uma impressão de ficar mais potente exatamente por essa elevação das frequências mais altas. E o que mais surpreende, galera, temos uma caixa de som aqui com a bateria de 6.600 mAh. É muito top. Uma caixa de som para este tamanho, para este porte, uma caixa de som que vai ter uma duração relativamente bacana, né? Sendo ela aí no volume máximo, com duração de até 10 horas. Então, provavelmente, em 50%, por ali, em 70%, talvez ela atinja ali a marca de umas 24 horas. Isso vai depender muito do seu uso, né? Que é muito bacana. Uma caixa de som com características bem legais. Temos uma caixa aqui que ela é relativamente pesadinha pelo seu tamanho, mas é claro, ela tem uma boa construção, né? São aqui 742 gramas. E as dimensões, ela tem apenas 21 centímetros de comprimento, profundidade altura de 6 centímetros e a profundidade de 8 centímetros. Então, galera, uma caixa de som que, na minha opinião, tem um excelente custo-benefício se tratando aqui das características dela. Ainda mais dependendo do cupom de desconto, a promoção que você pegar no AliExpress, fique de olho nela. Assim, o preço que ela já tem, na minha opinião, já está com excelente custo-benefício, ainda comparando com outras que vendem aqui diretamente no Brasil, né? Então, se você comprar ela no AliExpress vai pagar mais barato e dependendo do cupom de desconto e as promoções você vai pagar ali pouco mais de R$200. Eu acho que eu paguei menos de R$250 nessa caixa. Foi uma promoção que ocorreu aí no aniversário do AliExpress, onde tinha vários descontos, né? Principalmente o desconto do vendedor com os descontos que às vezes acontecem aí de cupons que o AliExpress disponibiliza. Então eu acho que ela saiu quase um pouco mais de R$200. Muito satisfeito, um excelente custo-benefício, mais uma caixa de som aí no mercado que tem um bom custo-benefício para quem procura principalmente a fidelidade do grave, né? É uma caixa de som que tem uma pegada muito boa, um grave macio, como vocês viram, a batida dela é tão forte que ela começa até a movimentar sozinha. O bom e o que ajuda bastante é os três métodos de equalização, onde para quem gosta é um pouco mais de agudo e um pouco mais de médio, ou a equalização padrão, que na minha opinião ficou muito legal, tá muito bem calibrada, né? Onde marca a presença dos médios, dos agudos, do grave, um pouquinho ali de subgrave, mas se você quer um som um pouco mais encorpado, o bom que também tem a opção número 3, que vai reforçar um pouco mais os graves, que também ficou bem legal, mas isso vai ser de acordo com o tipo de música, e ali você vai sabendo como é muito fácil você procurar ali as três metas de equalização, clicando no botão, você vendo ali o tipo de música e o estilo que você curte, sabendo ali colocar
colocar certinho, vai ficar show de bola. Mas é uma caixa de som que não distorce no volume máximo, tem um som muito agradável, ótima portabilidade e, além de tudo, aí é a prova d'água. Muito bom, mais uma caixa de som da marca X-Double com um excelente custo-benefício que eu recomendo para vocês. Caso queira comprar uma para você, link para compra na descrição, beleza? Seguinte, galera, quem quiser participar dos grupos de oferta aqui do canal, participe, pois lá eu sempre compartilho as melhores promoções, principalmente no AliExpress, quando tiver algum cupom de desconto. Então você deixa no carrinho, quando ali às vezes surgir algum cupom de desconto e que eu compartilhar para vocês no grupo de oferta, você vai lá e finaliza a sua compra. Então, ó, participe tanto no Facebook, Telegram e WhatsApp. Não só promoções do AliExpress e fora do Brasil, também tem as promoções aqui no Brasil de várias lojas que eu compartilho com vocês também, beleza? Quem puder dar uma moral nas redes sociais, principalmente no Instagram, segue lá, @jeffrecomenda. Lá eu sempre dou spoiler dos próximos produtos que estão por vir aí no canal. E não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para ajudar aí, principalmente no engajamento do vídeo e para mim continuar trazendo essas novidades que você vê somente aqui no canal Jeff Recomenda, primeiramente aqui, beleza? Obrigado, forte abraço, até o próximo vídeo.